Amigos internautas, a corrida presidencial segue polarizada entre Lula e Bolsonaro. O ex-presidente ainda lidera, mas a diferença sobre o seu principal oponente, que já foi de 14 pontos percentuais, caiu para 9 pontos. Segundo pesquisa do Instituto FSB, divulgada ontem, Lula tem 41% contra 32% do presidente. De modo que a tendência hoje parece consolidar um segundo turno entre Lula e Bolsonaro. Estrategistas do PT ainda atuam no sentido de convencer Ciro Gomes a desistir da corrida presidencial. O pré-candidato do PDT tem 9%. Os petistas avaliam que a maioria dos eleitores de Ciro migraria naturalmente para Lula, o que resgataria a possibilidade de vitória do ex-presidente já no primeiro turno. Mas esta é uma possibilidade cada vez mais improvável, seja porque Bolsonaro tem diminuído a diferença de Lula, seja porque Ciro continua irredutível na sua pretensão de disputar a eleição de outubro vindouro. O PDT até já marcou data para a convenção, próximo dia 20, primeiro dia do prazo para a realização de convenções, que vai até 5 de agosto. Embora o pedetista não tenha ainda um nome para vice de sua chapa. Os demais pré-candidatos que ainda conseguem pontuar nas pesquisas pouco influenciam na disputa. Juntos, Simone Tebet, André Janones, Pablo Marçal, Felipe Dávila e Vera Lúcia somam 8 pontos percentuais. Brancos e nulos, e não sabem ou não respondem, somam 6% dos eleitores entrevistados. De modo que é praticamente certo que haverá, sim, um segundo turno entre Lula e Bolsonaro. Sigamos em frente, com força e fé.